Salve, rapaziada, beleza? Quem falou, Max, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, também com mais vídeo. Dessa vez, tô aqui no Euro Truck Simulator 2 Mud Bus. E hoje, a pedido aí do Luiz, vamos estar fazendo uma viagem saindo aqui da cidade de Curitiba, sentido a cidade de São Paulo, beleza? Vamos estar fazendo essa viagem com esse Buscar Jumbus 400P, tranquilo? Tá aqui na pintura da aviação catarinense, é com ele que a gente vai estar fazendo a nossa viagem. Ele é um Volvo B12B. A numeração do ônibus, deixa eu ver se tem aqui atrás. É, não tem numeração, aparentemente, mas... Ah, não, tem sim. Ele é um 9915, beleza? Agora são 6 horas da manhã, 6h10, beleza? A gente está aqui na rodoviária de Curitiba. Ali fica a entrada ali, tem alguns ônibus esperando dar horário para encostar aqui na plataforma. Tem várias outras máquinas aqui, ó. Vários de 7, né? Catarinense ali também, tem outros ali para frente, tem outros ali do outro lado. Bem top, bem movimentada a rodoviária aqui. A galera já tá preparando pra gente iniciar a viagem. Vou estar mostrando o interior da nossa máquina aqui pra vocês. Beleza? Tá subindo aqui. Tem essa televisão antiga aqui. Os ônibus novos que ia fazer essa viagem deu problema, né? E o único ônibus que tava livre aí, sem ter linha escalada, é esse daqui. Então colocaram ele mesmo. Tranquilo? Então é isso, a galera ia viajar aí de G7 aí, agora tá viajando de Jumbus. É isso, pô. Tranquilo, poltrona vai até a número 50. Aqui tem o banheiro, tudo certinho. Isso daqui, eu não sei o que é, lixeira? Tem uma lixeira aqui. Tranquilo. E é isso, a galera tá tudo acomodado aqui. Tudo certinho, beleza? As TV aí. Tudo desligada, padrão. Esse ônibus aqui, ele só tem a parte de cima, né? Lá embaixo é só o bagageiro. Tranquilo? Aí, o bagageiro dele, inclusive, é bem grande. Tranquilo? Então, bora ali pro nosso lugar pra gente tá iniciando a nossa viagem e tá mostrando a nossa rota pra vocês. Então, esse daqui é o interior da nossa máquina. Top demais. Deixa eu ver se tem luz interna. Tem, mas é bem fraquinha, então nem vou deixar acesa, não. Tá aqui o interior da nossa máquina. Deixa eu desligar o alerta aqui para não ficar fazendo barulho. Painelzão Volvo. Brabo demais. Tem ali algumas informações. Agora são 6h17. 54 graus, não sei do que é ali. Ali é o controle de cruzeiro, 0 km. E aquele 0 km lá embaixo, se eu não me engano, é o quilômetro por hora. Beleza? E é isso. Atenção, altura deste carro. Show demais. Tem essa moça aqui que vai estar acompanhando a gente aqui no banco da frente. Beleza? É isso. Top demais nossa máquina. Tá aqui o GPS. Velocidade máxima nossa aí, 90 km. Ó. Tá mostrando aqui no mapa. Estamos aqui na rodoviária de Curitiba. Vamos estar saindo aqui, pegando a rodovia BR-116. Vamos estar subindo. Vamos fazer uma parada aqui nesse ponto de apoio que tem aqui na cidade de Registro, beleza? Vai ser só parada para lanche, banheiro, não vai ter embarque nem desembarque. E finalizando aqui na rodoviária do Tietê, em São Paulo. A distância é de 453 km e o tempo de viagem é estimado a 6 horas e 30 minutos. Show demais! Bora tá saindo aqui.
siga em frente. É isso, bora que voltar para a câmera de dentro. Ligar o farol. Câmera do volante. Deixa eu ver se os vidros estão abertos. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aí agora sim tá fechado o vidro. Bora. Bora então, saindo aqui da cidade de Curitiba. De amanhecendo aí. Quem puder tá fortalecendo aí com like, desde já eu agradeço. O like ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Quem é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E de novo toda segunda, quarta, sexta e sábado, sempre às 5 horas da tarde. Beleza? Quem quiser tá acompanhando nossas lives aí toda terça e quinta lá na roxinha. Tranquilo? Tamo ao vivo. Toda terça e quinta, 7 horas da noite. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Lembrando aí, tô usando o mapa EAA. Tranquilo? O link para quem quiser tá baixando vai estar na descrição. E o ônibus é um mod pago. O autor... Aqui, ó. Impera Mods, se eu não me engano. Desse ônibus aqui é um pouco diferente, que ele tem 7 marchas, mas aqui ele só vai até a quarta. Eu tenho que ficar mudando, se eu não me engano é a caixa de marcha que fala, né? Caixa alta, caixa baixa, alguma coisa assim, não entendo muito, mas tem que ficar alterando aqui pra caixa alta, caixa baixa, acho que é assim que fala mesmo.
Chegamos aqui no GAL de registro. Esse é nosso ponto de parada. Galera, fazer um lanche aí no banheiro. Agora são 9h40. Uma nova rota. 9h40 da manhã. Vê se tem espaço pra nós aqui, né, mano? Vaguinha. Show, hein? É isso. Paradinha aí pra galera dar uma ida no banheiro, esticar a perna, fazer um lanche. E daqui a pouco a gente volta. Tranquilo? É isso então, rapaziada. Bora tá voltando ali pra nossa máquina.
Tem alguns outros ônibus aqui, ó. Outro buscar aqui. Outro buscar aqui. É, dessa vez não teve espaço pra G7 aqui, não. Mas é isso. Só buscar aqui, mano. Você tá doido. Bora entrar na nossa máquina ali pra gente tá continuando a nossa viagem. Os passageiros já estão tudo embarcado. Tranquilo? Não sei se eu mostrei, mas tá ali o nosso letreiro certinho. Curitiba, São Paulo. Show demais. Então bora tá retornando a nossa viagem. É a marcha. Mantenha-se à esquerda. Dificuldade com as marchas. Bora voltar.
Serrinha boa, hein? Boa porque tem várias faixas, né? Se fosse só uma, eu estaria sofrendo lá atrás. Mantenha-se à esquerda. Chegamos, cidade de São Paulo. Siga em frente. Como diz na placa ali, à nossa esquerda fica Interlagos, Zona Sul. E direto fica o centro. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Aqui tem que tomar cuidado para não entrar na rua errada, né? É tanto saída e entrada. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. É, São Paulo é um rolê, mano. Você tá doido. Mantenha-se à esquerda. Chegamos aqui na rodoviária. Chegou ao seu destino. Opa, é nóis. Essa é a parada aqui pra identificar, né? E aí, parceiro, tudo certo? Top demais? Tá de bom humor hoje, não. Tadinho aqui, mas foi. Tá bom. É isso. Chegamos aqui na rodoviária do Tietê, São Paulo. Tranquilo? Tá descendo do ônibus pra gente tá fazendo o desembarque e finalizando o nosso vídeo, beleza? É isso então, rapaziada. Chegamos aqui, rodoviária do Tietê, beleza? Aqui é uma área que não tá com tanto ônibus assim, mas do outro lado tem muito mais ônibus, né? Mas nosso lugar é aqui. Tranquilo? Então é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, tenham curtido a viagem. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis. Fui!